Momo moranguinho, momo moranguinho, momo moranguinho e você. Conheço alguém, um doce de menina que vai te conquistar. Uma amiga sim, que tem a nossa estima, é a melhor que há. Ela é demais e melhor a separar. Legal, alegre, tão feliz. Momo moranguinho e você, tão doce como o nome diz. Momo moranguinho é moranguinho. Tem um jeitinho tão raro e engraçadinho, é momo moranguinho e você, tão doce como o nome diz. Momo moranguinho é moranguinho. Moranguinho. Conheça a Moranguinho. Bem-vindo à Morangolândia, onde as coisas estão sempre melhorando. Morangolândia é o lar da Pudim, do Rocambole e também o meu, a Moranguinho. É um lugar muito, muito bom de se viver. Isso se você gostar de morangos, morangos e mais morangos ainda. Os morangos daqui podem crescer tanto que você até pode precisar de um carrinho para levar um só. Quando chove, é melhor ter cuidado. Ou pode se surpreender com uma tempestade de morangos. Quando neva, eu já vi nevar flocos em forma de morango. E quando o vento sopra, ele forma dunas de morangos e montanhas de morangos, que são ótimas para fazer morango board. Você pode estar muito feliz, Moranguinho, mas e eu? Você tem morangos, mirtilhos e outras frutinhas silvestres. E que tal frutinha de atum? Bobinha, não existe fruta com sabor de atum. É isso mesmo, Morangolândia não é um bom lugar para um gato. O problema da Pudim, a minha gata dengosa, é que ela sempre acha que o copo está meio vazio. E eu, que está... está meio cheio. Isso quer dizer que eu gosto de ver as coisas pelo lado bom, mas a Pudim tem o hábito de esperar pelo pior. Agora está tudo vazio. Pronto, meus bichinhos queridos, está na hora do café da manhã. Aqui está a Pudim. Rocambole! Um dia você e a Pudim vão aprender a colaborar. E um dia você vai aprender que o meu café da manhã predileto é atum. Esta é a minha irmãzinha, Maçãzinha. Pode chamá-la de Maçã. Hoje é o dia do aniversário de um ano dela. Olha, olha o que eu achei. Vou soprar e fazer um pedido. O meu pedido foi fazer uma grande festa pra Maçãzinha. Ela não é muito, muito lindinha? Seria mais linda se tivesse um bigode e um rabo. Esta é a nossa casa, onde nós estamos sempre melhorando. Quase sempre. O lugar da casa que eu mais gosto é a cozinha. É o lugar perfeito para a festa da Maçãzinha. A primeira coisa que temos que fazer é uma lista. Gugu, Lita, deixa eu ver. Um biscoito. É! 2 frutas. 3 suco. Sufuta! 4 chapéus de festa. 5 o bolo. Boio! Tenho certeza de que vai gostar muito, muito do bolo de aniversário. Boio! Teremos que viajar para terras muito, muito interessantes para encontrar tudo de que precisamos. Eu sugiro que não passemos por terras com gente que baba, que tem nariz molhado e latido chato. No seu mapa existe alguma terra onde as pessoas miam e ronronam? Ah, Pudim, será mais divertido se visitarmos todos os tipos de pessoas. Nunca. Acho que não gostaríamos delas se forem muito diferentes da gente. E acho que elas não gostarão da gente. As diferenças tornam as pessoas interessantes e divertidas. Imagina como o mundo ia ser muito, muito chato se todos nós fôssemos iguais. Mas não seria ótimo se todos fossem peludos e tivessem língua de lixa? Se formos pela trilha da frutinha, acharemos as coisas pra festa. Que caminho devemos tomar? Posso sugerir um lugar com muitos gatinhos? Deve ter muito biscoito no Canto dos Biscoitos. E esse é o primeiro item da nossa lista. Ai, às vezes não é muito fácil ter um animalzinho de estimação. Chegamos! Canto dos Biscoitos! É mesmo, Maçãzinha. Esse deve ser o lugar mais cheiroso de todo mundo. Esse é o aroma de pelo menos 1 milhão de biscoitos assando. Acho que será muito fácil encontrar biscoitos para sua festa de aniversário. Por que não tem nenhum biscoito de atum? Que barulho é esse? Puxa vida! Açúcar. Está barulhento demais. Nunca pensei que biscoitos pudessem dar medo. Eu acho que você é bem bonitinho. Quer dizer, oi, eu sou o Biscoitinho. Oi, eu sou a Moranguinho. Essa é a Maçãzinha, minha irmã, e a Pudim, minha gata. E, bom, você já conheceu o Rocambole. Que pena que a gente se conheceu desse jeito. Deixa pra lá, pelo menos nos conhecemos. Venham, vou mostrar minha padaria a vocês. Tem certeza? Claro que sim, eu adoro receber visita. tem cheiro mais gostoso, deve estar delicioso. O biscoito quero os 8, que biscoito bom! Tem de todos os sabores, cheira até melhor que as flores. O biscoito quero uns 8, que biscoito bom! Que biscoito apetitoso, delicioso, saboroso. Não tem nada mais gostoso, que biscoito bom! Bicoto assim assado, bicoto engraçado. O bicoto me dá outro, que bicoto bom! Que biscoito apetitoso, delicioso, saboroso. Não tem nada mais gostoso, que biscoito bom! Tem açúcar, tem farinha e tem ovos de galinha. O biscoito quero uns 8, que biscoito bom! Que biscoito apetitoso, delicioso, saboroso. Não tem nada mais gostoso, que biscoito bom! Que biscoito apetitoso, delicioso, saboroso. Não tem nada mais gostoso, que biscoito bom! Essa máquina de biscoito é admirável. Como é que se chama? Eu a chamo de admirável máquina de biscoito. Tão brilhante. Não liga pra minha gata mal-humorada. Debaixo de todo esse pelo bate um coração muito grande. Ai, não. Rocambole, desce daí. Rocambole, você precisa aprender a se controlar. Eu quase ganhei uma nova amiga. Sua nova amiga pode ter muita coisa, mas eu não confio nela. Aquela máquina dela é muito barulhenta e diferente demais. Esperem um pouco, esperem. Ela não é chamada de admirável máquina de biscoito à toa. É só eu botar em substituir biscoitos arruinados e pronto! Eu não sei como foi aparecer um biscoito de atum aqui. Será que você vai querer, Pudim? Um biscoito de atum? Isso é mesmo diferente. Diferente, mas delicioso. Agora a aniversariante será a provadora de sabores. Gostoso. Rocambole, agora chega de biscoito. Bom garoto. Pronto, um carrinho cheio de biscoitos deliciosos pra viagem. E mais uma porção pra dar sorte. Tem certeza? Pra mim é um prazer. Pra dizer a verdade, eu queria muito uma amiga. Eu também. Que bom que eu tenho uma nova amiga. Especialmente uma que faz biscoitos tão gostosos. Acho que vou experimentar um. Depois do almoço. É mesmo. Muito, muito obrigada mesmo por todos os biscoitos. Agora bem que podíamos encontrar uma admirável máquina de suco. partir a brotar. Água e luz não bastarão sem calor do coração. Que bonito, que legal, com os amigos é igual. Mostre bem quem você é, seja um amigão de fé. É a flor da amizade, é a flor da amizade. Não tem cor nem idade, ela cresce e invade. A amizade é uma flor. Respeitar dá o maior pé, e é o que toda planta quer. Cuide bem do seu jardim, que ele vai crescer assim. Todo amigo vai saber como amar e proteger. Cuide bem desde a raiz, ser amigo é ser feliz. É a flor da amizade, é a flor da amizade. Meu cachorro, ele só está animado. Eu também estou animada, porque acho que encontrei novos amigos. Oi, eu sou a Moranguinho e esta é a Maçãzinha, minha irmã. Eu sou a Laranjinha. E muito prazer. Alguém aceita um pouco de suco? Alguém aí disse suco? Tem muito suco aqui. É o produto principal das terras da Laranjinha. Eu acho que viemos ao lugar certo. Estamos juntando as coisas para a festa de aniversário da Maçãzinha. Por favor, levem o quanto quiserem. Não, obrigada. Todo mundo sabe que gato não toma suco. Se você for gentil com a terra, ela vai lhe dar toda a comida deliciosa de que precisa. Ela não me parece muito peluda. Acho que não estamos fazendo muito progresso. Você não gostaria de um pouco de leite? Obrigada, Laranjinha. Você foi muito gentil. Ela foi muito boazinha. O próximo item da nossa lista é um bolo. Quem sabe encontramos um bolo de atum com cobertura de fígado. Fígado? Não se preocupe, Maçã. Vamos encontrar um bolo perfeito para você. Afinal, esta é a terra mais gostosa de todas. Bolópolis. Parece até que nevou. Não, é glacê. Que neve docinha. Deliciosa. Ciosa. As outras terras são muito impressionantes, mas esta... Mas esta é uma doçura? Isso mesmo. Bolos foram feitos para serem comidos e não para se viver neles. Posso ajudar vocês? Oi, eu sou a Moranguinho, esta aqui é a Pudim e essa é a minha irmãzinha. Hoje é o aniversário dela e nós queremos um bolo. Eu acho que vocês vieram ao lugar certo. Essa é a loja de doces da Uvinha e eu sou a Uvinha. Entrem! Que tal um bolo bem fofinho? Nossa, mas é bem pesado. Aposto que pesa 100 quilos. Acho que é muito pesado pra gente levar pra Morangolândia. Olha, eu tenho esse pão de ló e ele é molhadinho. Acho que esse aí é molhado demais. Então, que tal esse bolo de chocolate? Estou achando que não é nenhum desses. Viu? Eu sabia que alguém que mora num lugar tão estranho não poderia nos ajudar. Você gostaria de fazer alguma encomenda? Faço diferentes tipos de bolo. Viu, Pudim? Diferente pode ser uma coisa boa. Ah, um bolo de mel com maçã. Eu acho que é este aqui. Maçã. Ótimo. Quer que eu escreva o quê? Feliz aniversário, Maçãzinha. Feliz aniversário, Maçãzinha. Tá bem. Que ótimo, nós queremos pra essa tarde. Isso é um problema. É impossível. Eu não vou conseguir aprontá-lo pra esta tarde. Não vai dar mesmo pra ajudar, porque é muito trabalho pra uma pessoa só. Eu tenho uma ideia. E se trabalhássemos juntos? Eu geralmente trabalho sozinha. Mas pode ser divertido trabalhar com vocês. Tudo bem, Alvinha. Você vai pegar as receitas e vamos separar os ingredientes. Eu separo, a maçã mistura e a Pudim pode ajudar a limpar. Ah, é. E você, Rocambole? Tira uma soneca. Momo, moranguinho. Momomô, moranguinho, momomô, moranguinho e você. Momomô, moranguinho, momomô, moranguinho, momomô, moranguinho e você. Trabalhamos a beça, mas como trabalhamos juntos foi muito divertido. Muito a exagero. Minha amiga Pudim deu um toque especial a esse projeto que só um gato poderia dar. Viu, Pudim? Alguém dá valor a você. Deve ser por causa da minha língua limpa. Esse é o bolo mais lindo que eu já vi. E o que eu mais me diverti fazendo. Você é ótimo. Máximo. Agora precisamos dos chapéus de festa. Teremos que ir à prateleira dos chapéus. Esse lugar não parece a prateleira de chapéus. A gente já não passou por aqui? Eu disse para pegar o caminho de baixo. Por aqui está parecendo certo. Eu disse para pegar o caminho de cima. Por que não pegou o caminho do meio? Eu acho que estamos muito perdidos. Agora não poderemos fazer a festa. Não que eu ache que a festa fosse ser ótima. Perdido, perdido. Já tentaram o norte? E o sul? Quem está aí? Ou o leste? Ou o oeste? Oi! Quem é você, hein? Tem também o nordeste e o sudeste. Oi, acho que nos perdemos. Pode nos dizer como chegar a... Tudo bem. Eu, o Pão de Mel, sou especialista em dar orientação. Me desculpe, mas eu acho muito confuso por aqui. Mas não é para uma especialista como eu. Na verdade, isso me lembra da vez que eu estava nos Campos da Scotchberry e o rei me convidou para um jogo de polo. E também da vez que mostrei o caminho para os saltadores olímpicos. Certa vez, um trenó de renas passou por aqui e também pediu informações. Bem, mas o que eu estava dizendo? Orientação. Queremos orientação. Podia dizer como chegar à Prateleira de Chapéus? Prateleira de Chapéus? Um dos meus lugares preferidos. Parecido com a Prateleira de Casacos, mas tem menos turistas. Será que eu poderia acompanhar vocês? Isso seria maravilhoso. Obrigada. Posso oferecer uma carona? Pelo menos estamos fazendo progresso na área de pelo e rabo. Mas ela é muito alta. Olha só que patas tão compridas. Ora essa, Pudim. Acho que não estamos mais em Bolópolis. É mesmo. A Dona Pernalta fez a gente ficar ainda mais perdido do que já estava. Puxa vida. Pão de Mel, acho que fizemos alguma coisa errada. De acordo com os meus cálculos, não. Mas isso me lembra da vez que eu estava em Pance. Eu estava trotando devagar e quando me dei conta estava galopando. Acabou de nos contar essa história. Mas eu já contei pra vocês que todos gritaram Viva Pão de Mel quando me viram chegando. Espera, vocês não acham que tem alguém nos observando? Eu disse que tinha alguém nos observando. Oi, quem é você? Oi, meu nome é Limãozinho. E às suas ordens? Eu sou a Moranguinho. Esta é a Maçãzinha. Pudim. E o Rocambole você já conheceu. E eu sou o Pão de Mel, o pônei falante. E puxa, como fala. Eu achei essa sua luneta muito bonita. Você quer olhar? Claro! Viu alguma coisa interessante? Um rio. E parece que é feito de chocolate. E esse é o Rio Chocolate. Quer vê-lo de perto? Por que não? Tá. Vamos. Sabe, estávamos tentando ir à Prateleira de Chapéus. Fica a quilômetros daqui. Opa. Aqui está, gatinha. Muito obrigada. Alguém mais vai querer chapéu? Esses chapéus são perfeitos para festa. Muito obrigada pelos chapéus. Agora não importa mais não ter encontrado a prateleira. Que bom. Conseguimos os chapéus e, melhor ainda, fizemos 2 novos amigos. Aqui está, o Rio Chocolate. Ah, Rocambole, se acalme. Para! Não! Vamos! Isso me lembra de quando a Rainha Cacau montou em mim em pelo e lá fomos nós em direção ao pôr do sol. Agora não, Pão de Mel! Moranguinho. Mal posso esperar para contar a todos sobre esse caso. Não teria conseguido sem você, Pão de Mel. Acho que ter patas compridas serve para alguma coisa. Estamos quase acabando. Mais um tronco, mais um cipó. Ora, volte aqui, Rocambole! Para com isso! Ele é bem treinado. Cachorro adora se divertir. Então vamos nos divertir. Maçãzinho, você vai ter que fazer o seguinte. O rio. E nada como trabalhar todos juntos para completar a tarefa. Eu não sabia que era tão bom trabalhar com os outros. Eu já ouvi isso. Já está pronto. Uma balsa muito boa. pessoal! Tchau! Espero vê-los de novo. Limãozinho, eu esqueci de contar a história da... Tchau, Limãozinho! Tchau, Pão de Mel! Foi um prazer, Limãozinho! Ele não tem pelo, nem rabo e também não tem bigode. Que bom que finalmente você se interessou por alguém humano. Humano? Puxa vida, é verdade. Ele é humano. Acho que eu só tinha pensado nele como o Limãozinho. A amizade é exatamente isso, Pudim. Quando você esquece a aparência e gosta da pessoa pelo seu interior. Na verdade, o Limãozinho tem algumas características felinas no interior. Bom, temos tudo de que precisamos para fazer a melhor festa de aniversário? Feta! Biscoitos, certo. Fruta e suco. Certo, certo. Bolo, certo. Chapéus de festa, certo. Certo. Bom, já temos tudo da lista. Mas eu acho que esquecemos de alguma coisa. Essa não, esquecemos de convidar as pessoas. Oh. Eu tenho uma ideia, mas preciso de ajuda. Eu ajudo. Também. Ótimo! Vamos precisar de algumas coisas. Primeiro, vou colocar papel no chão. Vamos transformar o rocambole num pincel vivo. Maçã, você fica encarregada de ver se há bastante tinta. Rocambole, você pisa na tigela e depois decora o papel. Ótimo! Volta pra tigela. Bonito! Está lindo! Agora, Pudim, você escreve o convite. Você está convidado. Muito bem. Maçã, põe mais tinta pro rocambole e vamos fazer tudo de novo. Que adorável! Ah! Que bom! Puxa, eu vou sim! Estávamos achando que íamos ter uma festa muito pequena. Quando ouvimos uma batida na porta. Os convidados, os convidados! Chegaram! Chegaram! Eba, eba! E na hora certa. Feliz aniversário, Maçã! Feliz aniversário, Maçã! se fazer. Feliz aniversário, maçã. O melhor da festa é poder brincar com quem quiser. Feliz aniversário, maçã. Como é bom comemorar. Vou comer, depois brincar. Feliz aniversário, maçã. Feliz aniversário, maçã. Tem um ano bem feliz, é por isso que se diz feliz aniversário, maçã. Feliz aniversário, feliz aniversário, maçã. É, a festa não foi tão ruim, afinal de contas. Eu sabia que você ia gostar, Pudim. Eu detesto admitir, mas o melhor foi que havia todos os tipos de pessoas. Nossa, de repente o seu copo me parece meio cheio. Ou então, muito, muito cheio. Tudo é morango e eu também sou. Olhe bem pra mim. Tudo é morango e eu também sou. E é muito bom assim. Tem morango sem igual. Tudo é muito natural. Essa chuva tão legal cai bem no meu jardim. Pule pata palma então. Gire como um peão. Pule pata palma então. Gire como um peão. Tudo é morango e eu também sou. Como é bom cantar. Tudo é morango e eu também sou. Tra la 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 la. Todos vão ficar afim de bater os pés assim. Todo dia é bom pra mim. E para Pudim. Pule pata palma então. Gire como um peão. Pule pata palma então. Gire como um peão. Tudo é morango e eu também sou. Quanta diversão. Tudo é morango e eu também sou. Me acompanha então. Isso aqui é mesmo um show. Deslizar no doce eu vou. Se no chocolate estou, não reclamo não. Pule bata palma então. Gire como um peão. Pule bata palma então. Gire como um peão. Muito Feliz Natal! Bem-vindo à Morangolândia! Eu sou a Moranguinho e estou acabando de enfeitar a minha árvore de Natal. E ela é uma árvore de Natal muito bonita. Gugu! Esta é a Maçãzinha, minha irmã. Ela não é adorável? Ela está começando a falar. Caíno, Caíno! Parece que ela está querendo um carrinho novo de presente de Natal. Perdemos o nosso no Rio de Chocolate. Eu adoro Natal. Sabe, eu adoro todos os dias, mas o Natal é realmente um dos meus favoritos. E eu gosto demais de fazer compras de Natal. Este ano eu vou fazer uma lista dos meus amigos, que é pra eu lembrar de comprar presentes pra todos eles. Essa aqui é a Alvinha. A Alvinha é tão artística. Ela faz bolos tão lindos que nem dá vontade de comer, mas tão deliciosos que não dá pra resistir. Vai ser muito difícil encontrar um presente para a Alvinha. O que será que ela quer? Esta é a Laranjinha. A Laranjinha é uma jardineira maravilhosa. Ela cultiva muitas coisas, flores, frutas. E ela faz o suco mais suculento. O que posso dar à Laranjinha que seja tão delicioso e colorido quanto o jardim dela? Tem também a Biscoitinho. Ela é tão criativa e é a melhor doceira do mundo todo. Devia provar os biscoitos dela. Como vou achar um presente para Biscoitinho que seja tão delicioso quanto os biscoitos que ela faz? E não posso me esquecer do Limãozinho. Ele adora aventuras. Está sempre escalando ou correndo por aí, no seu skate. Que presente eu posso dar ao Limãozinho? Alguma coisa rápida? Ou com rodas? Não vai ser fácil pensar num presente para ele. E tem também os meus bichinhos. Pudim, minha gata. Pudim é uma gata muito especial, com uma personalidade especial. Vai ser difícil encontrar o presente certo para alguém assim tão exigente. E Rocambole, o meu cachorro. Rocambole é bobão e super divertido. Do que ele gostaria? Alguma coisa tão divertida e bobinha quanto ele? Toma cuidado, Rocambole! Sou papai e sou Noel, bala doce como mel. Mas que presentes vou dar? Pra não então um bom colchão, rabanada ou rã pintada, casaquinhos e gatinhos. Isso é o que eu quero dar. Sou papai e sou Noel, bala doce como mel. Mas que presentes vou dar? Que tal chapéu, um carretel, trenó, então um bom colchão, rabanado, rã pintada, casaquinhos e gatinhos. Isso é o que eu quero dar. Sou papai e sou Noel, bala doce como mel. Mas que presentes vou dar? Um guarda-sol, um rouxinol, que tal chapéu, um carretel, trenó, então um bom colchão, rabanado, rã pintada, casaquinhos. Isso é o que eu quero dar. Sou papai e sou Noel, bala doce como mel. Mas que presentes vou dar? Um presentão pra coleção, um guarda-sol, um roxinol, que tal um chapéu, um carretel, trenó, então um bom colchão, rabanada ou rã pintada, casaquinhos e gatinhos. Isso é o que eu quero dar. Casaquinhos e gatinhos? Mas que presentes vou dar? Cantou bem, Moranguinho, mas se esqueceu, essas notas agudas não fazem bem aos ouvidos sensíveis de uma gatinha. Ora, tudo bem, Pudim. Ela é um pouco mal-humorada, mas no fundo ela é uma gata muito boa. O que é isto? A minha lista de Natal. Na verdade, estava agora mesmo pensando no que dá pra você. Minha lista! Ah, Rocambole! Acho que eu posso costurar. E também acho que dá pra fazer compras sem uma lista. Eu vou lhe facilitar as coisas. Eu quero nada. Espero que você mude de ideia, Pudim, pois é muito bom receber presente. Daqui a pouco você vai dizer que é tão bom dar quanto receber. E é isso mesmo que eu vou dizer. Me desculpe, Moranguinho, o Natal não é pra mim. Ficam todos tão adoráveis e bonzinhos. Pretendo tirar uma soneca bem comprida no dia 23 de dezembro e de preferência acordar só em janeiro. Na verdade, eu acho que vou aprender hibernação. Tem algum urso por aí? Cágados! Por favor, alguém me ensina a hibernar a tempo para o Natal! Natal! Alguém falou em hibernar? Oi, Pão de Mel, você não hiberna. Você é um pônei. Eu sei, mas as minhas muitas viagens me levaram a muitas nações. E acredite, sou uma especialista. Oh, eu já passei por rios de ouro e montanhas de açúcar caramelado. Por terras de sorvete e neve e desertos escaldantes. Eu sei, eu sei. Eu escalei os penhascos mortais do Kilimanjaro, onde tudo é muito perigoso. Por favor, continue. Não me importo. Já ouviu falar dos gatos de Katmandu? Os gatos de onde? De onde não? Katmandu. Os que fazem o que você quer fazer também. Que fazem o quê? Não o que. O que você quer fazer também. Ah? Não, não, não. Eles não fazem... Ah, não. Deixa pra lá. Eles não fazem tantas perguntas. Agora, feche os olhos. Será um prazer. Respire fundo. E pense em coisas bonitas. Preciso mesmo. Acho que também pode ser um pensamento feio. Parece que a hibernação da Pudim está funcionando. Acho que sou a melhor égua hipnotizadora de todo mundo. É! Obrigada. Sabe, o segredo é a voz. Eu falo muito devagar, num tom baixo. Puxa, quase que eu me hipnotizei. Acho que você quer mesmo um carrinho de Natal, não é, Maçã? Estou começando a ter ideias sobre o presente de todo mundo. Especialmente o meu, espero. Claro, Pão de Mel. Nunca me esqueceria de você. Mas agora estou pensando em alguma coisa de que o Limãozinho goste muito. Espero ter uma ótima ideia antes de ser tarde demais. Biscoitinho, Laranjinha, Uvinha, Limãozinho. Oi, Moranguinho. Viemos ajudar a enfeitar a árvore. Eu trouxe os biscoitos. Obrigada, Biscoitinho. Mal posso esperar para provar os biscoitos. O formato deles é meio sem graça. Eu não sei onde botei as formas de biscoito. Ou talvez tenha perdido. Ah, Biscoitinho, mas está tão gostoso. Você sempre faz os melhores biscoitos. Viu? Todo mundo gosta deles. Vamos tomar um pouco da minha cidra de ameixa? O único problema foi que tive que fazer de maçã, porque eu não tinha mais ameixas. Tudo bem, Laranjinha. Aposto que está deliciosa como sempre. E eu trouxe um bolo branco. Ele é o meu preferido. Ah, parece um sonho. É tão bom ver vocês, mas estão um pouco adiantados este ano. Eu ainda não acabei minhas compras de Natal. Ela quer dizer que ainda nem começou. Puxa vida, e vai dar tempo? É claro, eu sei muito bem onde levá-la. Tchau, pessoal. Até daqui a pouco. Enquanto isso, podem ficar à vontade. Diz o que vai dar pra mim. Não posso. Vai ser uma surpresa. Quem dera eu já soubesse o que devo dar ao Limãozinho. Nós temos muita coisa para comprar, mas temos muito pouco tempo. Eu conheço o lugar ideal e já chegamos. Olha, Feriadolândia. Que lugar pra passear. Já vi um montão de ameixas aqui. Anjos voam e os sinos soam, tilintam só pra gente ouvir. Eu sei, fui eu quem falou sobre a Feriadolândia. Feriadolândia, lugar diferente. Feriadolândia, mexe com a gente. Feriadolândia, me deixa sem voz. A sua magia é pra todos nós. Olha só ao seu redor, que decoração mais sensacional. Só do bom e do melhor, quero um presente de Natal. Ah, Pão de Mel! Só mesmo aqui pra gente ouvir um bom cantor com sininho e um tambor, nos fazendo pressentir boas novas com seu frescor. Feriadolândia, lugar diferente. Feriadolândia, mexe com a gente. Feriadolândia, lugar sem igual. A terra perfeita pra um pônei legal. Quanto mais o céu me traz a lição que eu já sei de cor, mas peço pra gente se unir e fazer um mundo bem melhor. Feriadolândia, lugar diferente. Feriadolândia, mexe com a gente. Feriadolândia, me deixa sem voz. A sua magia é pra todos nós. Se lembre dos pôneis, não esqueça de nós. A sua magia nos deixa sem voz. Sejam bem-vindas ao Vale das Ameixas. Posso ajudar? Pode sim, por favor. Mas antes, coma uma ameixa. É deliciosa. Obrigada. Elas são muito suculentas e muito doces também. Não é à toa que me chamam de fada açucarada. Então, me digam em que posso ajudar. É que estou procurando um presente para minha amiga Laranjinha. Me fale sobre ela. Com licença, estimada fada, por que tem que falar sobre ela? Se a conhecermos um pouco, fica mais fácil encontrar um presente que agrade a ela. Eu vou dizer do que ela vai gostar. Ela adoraria uma destas celas. Ora, mas ela nem anda a cavalo. E principalmente ela não é um cavalo. Temos que comprar alguma coisa de que ela vá realmente gostar. Uma coisa que seja importante para ela. Quem não ia querer uma cela? Ai, Pão de Mel. Por que você não se coloca no lugar da Laranjinha? Me diga que coisas ela gosta de fazer. Ela gosta muito de plantar e de jardinagem. E ela gosta de todos os tipos de fruta. E adora fazer cidra de ameixa, quando ela tem ameixa. Ah! Então este arbusto de ameixa vai ser o presente ideal. Poxa, muito obrigada. E quanto é que eu lhe devo? Ah, que tal uns morangos suculentos? Aqui estão fora de época. São todos seus. Feliz Natal! Suculentos. Muitos suculentos. Talvez suculentos até demais. Chegamos ao mercado das bengalas doces. É aqui mesmo que vamos comprar o presente da Biscoitinho. Eu já sei qual é o presente ideal para ela. Uma linda cela. Ai, não sei não, Pão. Talvez esse seja o presente ideal para você. Mas acho que ela gostaria de alguma coisa relacionada a biscoitos. Puxa, tem mesmo muito pirulito aqui. Não que isso seja uma coisa ruim. Socorro! Socorro! Hã? Essas balas falaram socorro? É, parecia mesmo socorro. Aqui! Aqui! Alguém falou mesmo alguma coisa. Mas quem? Já ouviram falar de uma coisa boa em excesso? Impossível. Então tinha mesmo alguém falando comigo. Oi, eu sou a Moranguinho. E eu sou o vendedor Bala Bala. Eu sei, tem bala demais no meu nome. Mas o pior é que tem pirulito demais na loja. Como assim? Estamos lotados de pirulitos e mais pirulitos. Todo mundo que faz compras aqui fica tão cheio de comer tanto pirulito que não sobra lugar para a ceia de Natal. E a cada hora estão sendo feitos mais de 10 mil pirulitos. Por quê? Alguém mexeu no botão da admirável máquina de pirulitos. E houve alguma coisa. Admirável máquina de pirulitos? Isso me lembra a admirável máquina de biscoito que a minha amiga Biscoitinho inventou. Já sei qual presente perfeito, mas antes eu preciso da sua ajuda. Sem parar a máquina, daqui a pouco o mundo vai estar abarrotado de pirulitos. Você sabe qual é o problema, Balabala? Infelizmente, não. Bom, eu ficaria muito honrada em lhe ajudar a investigar, mas preciso da sua ajuda. Vocês conseguem formar uma pirâmide? Claro! Agora sim, encontrei o problema. É que a chave está ligada no máximo. Aham, talvez seja melhor colocar no médio. Uma ideia muito boa. Puxa vida, eu achei que fosse resolver. E que tal se colocarmos no mínimo? Mas que boa ideia! Você é uma heroína! Viva Moranguinho! Viva! Viva! Obrigada, mas eu não teria conseguido sem a ajuda de vocês. Talvez a sua amiga Biscoitinho goste disso. Formas de biscoito, posso pagar com alguns morangos? Tenho certeza de que ela vai adorar. Mas você já fez muita coisa por nós. Deixe-nos presenteá-la com uma coleção dos melhores pirulitos do mundo. Ah, poxa, muito obrigada. Esse carrinho é perfeito para minha irmãzinha. E eu ainda posso dividir os pirulitos com os meus amigos. Então não quer ter um presente só para você? Não, Pão de Mel. Na verdade, eu acho que gosto mais de dar presentes do que de receber. Você tem cada ideia. Eu achei que jamais sairíamos de lá. Sempre quis saber o que era coisa boa em excesso. Mas agora sei. Quer dizer, acho que sei. Eu acho. Olha, Doce Pônei. Agora estamos entrando na floresta da Feriadolândia. Esta deve ser a floresta mais linda do mundo. Ah, eu não sei, não. Eu já vi outras florestas belíssimas. Florestas de sequoias, de pinheiros e outras. É, mas essa é muito incrível. Tem razão. Mas onde encontramos uma cela para a Alvinha? Ah, Pão, eu não sei o que a Alvinha faria com uma cela. Por quê? Quem não adoraria uma cela? Eu adoro celas. Bom, celas são ótimas para você que é um pônei. Celas são boas para pôneis, mas a Uvinha não é um pônei. Ela poderia ser metade menina e metade pônei. Já vi criaturas assim nas minhas viagens. Feliz Natal! Nós estamos aqui! Feliz Natal! Os anjos do alto das árvores estão falando com a gente. Adoro árvores, só que às vezes elas atrapalham. Também tenho que encontrar um presente para Pudim. Aposto que ela vai mudar de ideia sobre presentes quando ela acordar. Posso ajudar? Do que ela gosta? Bom, ela gosta de dormir. Então, o que você acha de uma dormideira? Mas isso pode fazer com que ela queira dormir mais. Aham! Talvez ela precise de uma árvore despertador. Acho que não, porque ela fica zangada quando alguém a acorda. Isso está complicado. Por acaso eu já falei que ela é uma gata? Uma gata? Por que não me disse antes? Ela precisa de uma árvore, uma que sirva para ela usar como arranhador. Seria perfeita para pudim. E aqui tem um presente especial para sua amiga Uvinha. Puxa, dois presentes no mesmo lugar. Uma árvore para pudim e um anjinho para Uvinha. Isso é o que eu chamo de progresso. Foi um grande prazer. Não acha que a pudim ia preferir uma cela? Não, acho que o arranhador vai ser perfeito se algum dia ela acordar da soneca. Não acredito que a Pudim ainda está dormindo. O Rocambole também não. Alguém quer mais um biscoito? Eu não, obrigado, Biscoitinho. Ai, não, eu não aguento mais. E nem eu. Eles estão tão ruins? Não estão, não. São os melhores biscoitos que eu já comi. E comi. E eu também. Eu acho que tô passando mal. Por que a Moranguinho está demorando tanto? Eu espero que ela não fique presa numa nevasca. Tenho certeza de que ela está melhor do que nós. Mas quanto tempo demora para fazer compras de Natal? Ah. Talvez ela esteja perdida. Como pode ter se perdido? Ela está com pão de mel. Oh, cantemos com alegria, fa la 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 la. Já disse que uma cela seria um presente maravilhoso para o Rocambole? Ah, Pão de Mel, o que um cachorro faria com uma cela? O que acharia se o Rocambole resolvesse lhe dar um osso? Um osso? Isso seria besteira. O que um pônei faria com um osso? Como é bom poder cantar. Bate o sino, pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino. É isso! Sino de Belém? Não, uma coleira com sinos. O Rocambole ia adorar. Ele adora fazer barulho. E a gente ia saber quando ele está chegando. Este nosso lar, hoje a noite é bela. Vamos à capela. Pão de Mel, tem certeza de que a loja fica na Rua das Cantigas? Claro que sim, já estive lá 1 milhão de vezes. Ou foi uma vez? Mas eu sei que tem uma porta vermelha. Ou será verde? Ai, eu espero achar logo. Já está ficando bem escuro. E frio também. É ali. Aquele é o lugar para comprar os sinos. Oi, eu sou a Moranguinho e essa é minha amiga Pão de Mel. Feliz Natal! Em que posso ajudar? Nós estamos procurando um sino. Vieram ao lugar certo! Temos todos os tipos de sino do mundo! E é o que está aparecendo mesmo. Você tem uma cela com sinos? Não, temos sinos de vaca. E tem estribos com sinos? Pão de Mel. Não, temos sinos pequeninos. Rédeas com sinos? Tem manta de cavalo com sinos? Que tal guizos? Ou uma campainha? Um bornal com sinos, então, está completamente fora de questão. Espere, tem uma coisa perfeita. Tem mesmo? Um sino de elefante. Pão, olha! Trocariam os morangos frescos por essa coleira com sinos? Mas é claro! Coleira com sinos ela tem. Muito obrigada. Fala, lá, lá, lá. Vamos ver. Temos o arbusto de ameixa para laranjinha, as formas de biscoito para biscoitinho, a coleira com sinos para o rocambole, o arranhador para pudim, o carrinho para maçã e o anjo para uvinha. Mas nós ainda não temos nada para o limãozinho. Talvez devêssemos ir até os arredores do norte de Feriadolândia. Pode ser um pouco perigoso, mas nós damos conta. O que tem de mais nos arredores do norte, Pão de Mel? O que tem de mais? Os arredores do norte são a região longínqua do Polo Norte. É coberto de gelo. Um cavalo pode escorregar do topo e cair numa fenda sem fundo. Já ouviu falar no Ralph, a rena do rabo roxo? Poxa, eu não sabia que existia uma rena de rabo roxo. Claro que não sabia. O Ralph foi até os arredores do norte, caiu numa fenda e nunca mais foi visto. Bom, nós temos que seguir adiante. É mesmo? Eu já me decidi. O Limãozinho é meu amigo. Não posso esquecer o presente dele. Está bem, Moranguinho. Vamos tentar. Mesmo estando gelado, escuro e sabendo que quem vai lá quase nunca volta. Ou será que isso é nos arredores do Novo México? Obrigada por puxar o carrinho pra mim, Pão de Mel. Ai, está ficando muito frio aqui. Já devemos estar perto do Polo Norte. Moranguinho, não chega nem perto do frio do Polo Sul e nem do campo de polo. Acho que nós vamos ter que ir pra casa sem o presente do limãozinho. Parece que o vento está nos levando para ainda mais longe de casa. Aguente firme, aguente! Puxa vida! Essa pode se tornar uma das minhas viagens mais memoráveis. É melhor tirar umas fotos. Sorria! Ho, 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 ho! Oh, ho, ho! É você! É mesmo o Papai Noel! Nem posso lhe dizer como estou feliz por estar aqui! Eu nunca imaginei que um dia eu viria aqui te ver. Eu nunca imaginei que iria até te conhecer. Eu nunca imaginaria que estaria onde estou. Eu nunca achei que chegaria tão perto desse ho, ho, ho. Alô, ho, ho, cheguei. Alô. É bom estar com vocês. Até parece que eu estou sonhando. Alô, ho, ho, cheguei. Alô. E já presenciei a estrela mais brilhante cintilando. Eu nunca imaginei que um dia pudesse acontecer. Ter tamanha alegria bem juntinho de você. Ver toda essa energia faz bem pro meu humor. Espero que vocês se alegrem com meu ho, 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 ho. E vão te receber perceber. É muito bom te ver. Até parece que está sonhando. Que bom te receber. Que bom que pode ver a estrela mais brilhante cintilando. A estrela mais brilhante cintilando. Também fico feliz que você esteja aqui. Soube que você tem sido, como dizem por aí, muito boa. O que quer de Natal? Mas por que está chorando, Moranguinho? Tem medo de não ganhar o que você quer? Não. Eu tenho medo de não encontrar o presente para o meu amigo Limãozinho. Eu tenho tantos muito bons amigos. E eu queria muito dar a cada um deles o presente certo. Oh, Moranguinho, confie em mim. Encontrará um bom presente para o seu amigo. Tem certeza? Como você sabe? Eu sei tudo sobre os seus amigos, Moranguinho. Como é que acha que eu sei quem está acordado e quem está dormindo? Me diga o que você quer de Natal. Ah, eu não sei. Eu realmente não quero nada. Só uma coisa pro Limãozinho. E uma cela, uma escova, e umas rédeas, e uma manta nova, arreios novos, muitas cenouras, um pouco de feno, ferraduras novas. Me desculpe, Papai Noel, mas acho melhor nós irmos embora. Mas já vai? Não conheceu a Mamãe Noel, nem viu o meu trenó. Eu adoraria, mas... E ainda nem acabei de dar a minha lista de Natal. Bom, tenho certeza de que ele sabe o que você quer. Está bem. Vou aprontar as coisas. É claro que seria tudo muito mais fácil se eu tivesse uma cela. Ho, ho! Pensando bem, eu também tenho que ir. Já é quase véspera de Natal. Puxa vida, ainda não sei o que dar ao Limãozinho. Eu sinto que você vai descobrir, e logo. Mesmo? Eu sou um Papai Noel, lembra-se? Sei das coisas. Sabe mesmo. Obrigada, Papai Noel. Conhecer você foi o melhor presente de Natal pra mim. Foi um presente melhor ainda para mim. Tchau, Moranguinho. Tchau, Papai Noel. Tenham muito feliz Natal. Ho, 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 ho. Esta estrada está em péssimas condições. Isso me faz lembrar de uma vez que eu... Conta depois. Acho que não vamos chegar a Morangolândia a tempo para o Natal. Ai, Pão de Mel, não pense desse jeito. Hã? O quê? Toma isso! Toma isso você! Parece muito divertido. Você nunca fez uma guerra de bola de neve? Puxa, eu fui uma das organizadoras da primeira Olimpíada de bola de neve. Sabe, eu vi a neve mais nevada do mundo, no Monte Floco. E ainda não falei que fica no Pico Branco. Gostou dessa? Você errou. Espera aí, eu tive uma ideia. Que tal uma bola de neve pro Limãozinho? Melhor ainda, uma pilha de bolas de neve. Ele vai adorar. Eu ainda acho que uma bela cela é a resposta. Prontinho, as bolas já estão na carroça. Temos uma viagem muito longa pela frente, então é melhor irmos. Vamos! Finalmente chegamos. Mal posso esperar para dar os presentes. As bolas de neve derreteram. Está tudo estragado. Sinto muito, Moranguinho. Eu encontrei o presente perfeito para cada um de vocês, mas estão um pouco molhados. Tudo bem, Moranguinho. Pode me dar o meu um pouco molhado. Pouco molhado? Bom, na verdade, estão muito, muito molhados mesmo. Não tem importância. O que importa é que estamos todos juntos. O Natal tem a ver com amor e não com presentes. Dentre todos os presentes que são especiais, tem um que eu vou escolher, é do que gosto mais. Não vem com embalagem, mas é um amor. Se chama amizade e nos traz tanto calor. Tantos presentes tão caros pra se dar, mas o que eu escolhi nem dá pra se comprar. Não vem com uma fita, nem tem papel crepom. Se chama amizade, só sei que é muito bom. Vem dar as mãos, vem que é demais. Vem pra cá sentir o bem que a amizade. Sempre faz sorrir e eu guardo bem comigo, mesmo pra dormir. Não vem com etiqueta, nem tem nenhum cartão. Se chama amizade e vem bem do coração. Vem dar as mãos, vem que é demais. Vem pra cá sentir o bem, vem pra cá sentir o bem que a amizade. Está bem, Moranguinho. Agora pode parar com a piada. Que piada, Laranjinha? Você disse que os nossos presentes tinham se estragado. E estragaram. Então o que é isso? Puxa vida! De onde veio isso? Carrinho novo! Obrigada, Moranguinho. Eu achei perfeito. O meu também. Como sabia o que eu queria? Bom dia pra todos. Puxa, como eu descansei. Feliz Natal, Pudim. Um presente pra Moá? Depois de uma semana de sono, mudei minha opinião sobre presentes. Vale a pena acordar por isso. Bolas de neve? Legal! Não, mas que legal! Estão geladas, mas como é que elas não derreteram? Foi muito, muito difícil. Pra mim? Oh, puxa, o Rocambole não precisava. Mas um osso? Um osso para um pônei? Quer dizer, isto é... Viu, Pão de Mel? Lembra do que eu falei pra você? Quando se dá um presente, deve-se pensar na pessoa que vai receber e do que essa pessoa gostaria. Entendi. Agora eu entendi. Ah, eu já ia esquecendo, Pão. Também tem uma coisa pra você. Uma cela novinha! Como foi que você descobriu o que eu queria? Olha como eu gosto de fazer isso! Muito legal demais! maravilha vai ser ter sempre meus amigos por perto. Mas agora, depois da minha aventura nas compras, eu acho que vou precisar de uma soneca. Foi ótima piada, Moranguinho. Cheguei a achar que os presentes estavam estragados. Bom, sabe, eu... Obrigada, Papai Noel. Muito, muito obrigada mesmo. Ho, ho, ho! Feliz Natal para todos! O mais feliz de todos! Primavera para Moranguinho. Onde as coisas estão sempre melhorando. Quer dizer... geralmente. O inverno foi muito, muito frio. O vento uivando, cheio de gelo, muita chuva e tanta neve que há semanas que não vejo meus amigos. Ainda bem que eu tenho fotos deles todos, ou iria esquecer como eles são. Essa aqui é a Alvinha. A Alvinha é uma artista maravilhosa. Ela faz os bolos mais lindos que você já viu. Eu sinto quase tanta saudade do bolo que ela faz quanto dela. Esta é a Laranjinha. Ela é muito divertida. Devia ver o jardim dela. Ela cultiva de tudo. Quando o sol está brilhando. A Biscoitinho faz os melhores biscoitos que você já provou. Com pedaços de chocolate, com amendoim, com passas. Ele anda de skate por todos os lugares. Mas nem ele chegaria aqui depois da última nevasca. Bom, mas a novidade é que já é quase primavera. Primavera? Ah, eu esqueci. Não sabe o que é primavera, não é, Maçãzinha? Ah, é maravilhosa. Primavera, primavera, tanta espera não foi em vão. Primavera, primavera, exagera na diversão. Viva o sol lá na campina, viva as árvores também. Pudim chegou, meus amigos se chegando. A maçã se encantou. Primavera é primavera quando espera pra florescer. Primavera, na primavera prolifera o bem-querer. La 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 la. Além disso, é na primavera que plantamos tudo na Morangolândia. Plantamos tudo na primavera para mais tarde termos uma safra novinha de frutas. Fruta! Tem tanta coisa para fazer, é melhor começar logo. Primeiro, fazemos uma lista. Pode falar baixo, estou tentando tirar uma soneca. Pudim, Rocambole, agora não é hora de dormir. A primavera está chegando, temos que trabalhar. Agora precisamos de uma pá. A pá! Colher de jardineiro. Colher! Isso é mesmo necessário? É sim, Pudim. Trabalhar é divertido, especialmente se trabalharmos juntos. Precisamos de um regador. Aqui está. Tudo pronto. Não está se esquecendo de nada? Deixa eu ver. Uma pá, colher de jardineiro, um regador... Não. Nós já temos tudo para plantar as sementes. Menos as sementes. Brilhante. Pudim e Rocambole, vamos. Me ajudem a separar. Tem vacínio, groselha, morango, é claro, e framboesa, amora, tem mirtilho. Cuidado para não cair. Vocês não estão ajudando muito. Ah, quando será que a primavera vai chegar? Vamos poder brincar lá fora, ouvir os passarinhos, ver todas as flores florindo. Eu mal posso esperar para a primavera começar. De que a primavera está chegando. Olá, Moranguinho. Olá, Maçãzinha. Uvinha. Que bom que você veio nos visitar. Eu trouxe um bolo invertido. Bem primaveril. Dedos de moça. Oh, são tão bonitinhos. E é claro, minhas patas de urso fresquinhas. Elas são barulhentas, mas são deliciosas. São muito deliciosas. Achei que podíamos comer depois que eu ajudar a plantar. A primavera já está quase chegando, você não acha? Cuidado! Limãozinho, cuidado! Puxa, só foi perto. Muito perto. Moranguinho, vim ajudar a plantar. A primavera já vai chegar. Quando? Em qualquer dia. Aqui ela chega sempre em março. E que dia é hoje? 21 de março. Mas a primavera tem que chegar. Alguém disse primavera? Uma vez, no Palácio Hortelã, as tulipas cresceram tanto que eu levei a rainha nas costas para ela poder cheirá-las. E houve também o Vale do Bolo. Eu já falei da primavera no Vale do Bolo? Constantemente. Já começou a plantar, Moranguinho? Eu vim ajudar. Que ótimo, Pão de Mel! Com todos nós trabalhando juntos, vamos acabar bem rapidinho. Limãozinho, você e a Pudim cavam as fileiras no canteiro de morangos. Certo. Pão de Mel, você semeia as sementes nas fileiras. Já contei pra vocês que semeei sementes na cidade de Girassol? Espalhei tão bem as sementes que os girassóis cresceram até as nuvens. Era preciso pegar uma escada bem alta para poder cheirá-los. Foi logo depois que eu... Muito bem, pessoal! Que maravilha! É só trabalharmos juntos que acaba bem rapidinho. Vamos ao trabalho! O que foi, Rocambole? Também quer ajudar? Talvez pudesse supervisionar. Tem alguma coisa errada? É que eu não posso regar as sementes. Por que não? Porque eu só posso regá-las depois que já estiverem na terra. Não posso colocá-las na terra antes dela ser cavada. Por que não foi cavada? Eba! Olha, Moranguinho, é a florzinha do desejo. Faça um pedido. Eu gostaria que todo mundo trabalhasse junto. Pudim, parem! Por que nós estamos nos divertindo? Eu sei, mas todo mundo tem que ajudar a se preparar para a primavera. É uma perda de tempo, Moranguinho. Este ano a primavera não vem. Mas é claro que vem. É? Cadê o sol brilhando? E as brisas mais quentinhas? E pode me explicar por que ainda tem gelo no chão? Pima... Véia? Eu não sei, Maçã. Acho melhor eu ir procurá-la. Posso também? Por favor, Moranguinho. Eu também. Mas nós temos tanto trabalho aqui na Morangolândia. Mas não é divertido. Limãozinho, se nós trabalharmos juntos, acaba mais rápido. Pode ser muito divertido. Se animem, trabalhando bem. Trabalhando juntos, trabalhando e vendo a realização. Sigamos trabalhando, pois trabalhando com os amigos temos tanta diversão. Os castores são bons na construção, eles formam um time campeão. E essa abelha aqui só irá sorrir com a chegada de amigos de montão. Eis a lição, então, trabalhando bem. Trabalhando juntos, trabalhando pra cuidar da plantação. E vamos trabalhando então, semeando nossos sonhos nessa grande curtição. Penso no bom e velho ditado: um mais um é sempre mais que dois. mas que bom que nós não estamos sós. Nessa equipe tem vaga pra você, sem problema algum, pois você é um amigo que queremos conhecer. Muito prazer! Então, trabalhando bem, trabalhando juntos, trabalhando e vendo a realização, sigamos trabalhando, pois trabalhando com os amigos temos tanta, bastante, muita mais divertido do que trabalhar. Nem me fala. A árvore está escorregadia. Eu sei. Vê se alcança aquele galho. Não consigo. Por que não? Porque suas patas estão nos meus olhos. Desculpe. Ah, pronto. Será que eu vi a palavra divertido? Ah, vai, Pudim, foi ótimo! Conseguimos! Melhor a primavera se apressar e chegar logo aqui. Essa é a primavera menos primaveril que eu já vi na vida. As tulipas querem florir, mas não se decidem. Os filhotes querem sair da casca. Mas está frio demais para saírem. E os esquilos que dormiram o inverno todo mal podem esperar para acordar. Mas está tão sem sol e escuro aqui fora. Que eles acham que ainda estão sonhando. Moranguinho, é tão bom ver você. Poxa, Biscoitinho, o que foi? A primavera não chegou ao Canto dos Biscoitos. Essa é a pior coisa que poderia acontecer. Quer um biscoito? Ah, obrigada. Se a primavera não chegar, os ingredientes do Canto dos Biscoitos vão acabar antes do fim do verão. Por que os ingredientes do Canto dos Biscoitos vão acabar se a primavera não chegar? Quando a primavera chega, ela traz o calor para os grãos frescos brotarem. As galinhas se alimentam desses grãos e botam ovos o ano todo. E o sol quente da primavera ajuda a grama a crescer. As vacas comem a grama E aí nos dão leite. Que vira manteiga. E toda a primavera os fazendeiros plantam o trigo e a cana-de-açúcar. Isso se transforma em farinha e açúcar. E quando as galinhas, as vacas e os fazendeiros fazem sua função, aí é a vez de eu fazer a minha. Eles me dão os ingredientes mais frescos para poder fazer os biscoitos mais gostosos do mundo. Você faz mesmo os melhores biscoitos. Está vendo, Moranguinho? Eu não posso fazer os biscoitos se as galinhas, as vacas e os fazendeiros não puderem fazer a função deles. E não podem fazer a função deles sem a primavera. Sem primavera? Sem biscoito? Isso é muito sério. Sabe, Biscoitinho, eu estava mesmo indo procurar a primavera. Por que você não vem comigo? Olha, um narciso! Isso é uma pista. Como assim, Moranguinho? O narciso só floresce na primavera. Se o narciso está florindo, quer dizer que a primavera deve estar por perto. E tem outro ali. E tem um outro aqui. Olha só quanto gelo! Cadê a primavera? Laranjinha! Oi, Moranguinho! Oi, Biscoitinho! E Rocambole! Querem saber? É muito bom ver os amigos numa hora assim. Que hora assim? Ora não, primavera! Não tem nada brotando nas terras da Laranjinha. É? Uhum. Onde estão os meus modos? Eu trouxe suco de fruta. Mesmo não tendo muita fruta e muito suco nas terras da Laranjinha. Geralmente eu trabalho bastante na primavera, fertilizando e podando todas as fruteiras nas terras da Laranjinha. Assim elas ficam prontas para dar muitas frutas. Mas é sempre divertido, porque eu nunca trabalho sozinha. Os passarinhos, as abelhas e as borboletas para me ajudar. Ai, olha só esse casulo. Sem a primavera, não vamos ter borboletas. Obrigada. Onde será que a primavera está escondida? Sabe, Laranjinha, também estamos procurando a primavera. Tenho certeza de que trabalhando juntas, vamos encontrá-la. Juntas? O que estamos esperando? A primavera onde estará? Talvez ali ou acolá. Estará aí ou será aqui? Vamos seguir procurando. Vamos, vamos, sempre cantando. Vamos seguir procurando. Vamos, vamos, sempre cantando. cantar, pra quem voar, quem sabe assim possa encontrar. Não desisto não, com muita atenção, vamos seguir procurando. Vamos, vamos, sempre cantando, vamos seguir procurando. Vamos, vamos, sempre cantando, nós vamos seguir procurando. Se der pra ouvir a nossa voz, ó primavera, junte-se a nós. Não se esconda mais, pra que ficar a sós? Vamos seguir procurando. Vamos, vamos, sempre cantando, vamos seguir procurando. Vamos, vamos, sempre cantando, nós vamos seguir procurando. Vamos, vamos, sempre cantando, sigamos procurando. Vamos, vamos, rindo e cantando, nós vamos seguir procurando. O que vamos fazer agora? Bom, geralmente a primavera chega antes no Caminho do Mirtilho. Isso! Talvez lá tenha uma pista. Não sei, não. O Caminho do Mirtilho dá um pouco de medo. Ah, vai, Biscoitinho. O Caminho do Mirtilho não dá medo. Bom, não dá tanto medo assim. Parece que nós chegamos ao Caminho do Mirtilho. É, dá muito, muito medo, Moranguinho. Os arbustos de frutas não têm folhas. Só mato e espinhos. Ah! Quem é? Não é ninguém, você ficou presa. Esse aí é o Rio Chocolate? Ainda está congelado. Parece sorvete de chocolate. E ainda é mais gostoso. Algum sinal da primavera? Aqui não. Será que a primavera chegou ao Rio e mudou de ideia? Que barulho estranho é esse? Olhem, é um monstro com cabeça de tronco. Ou um cachorro-tronco. Ah! Não fiquem com medo, é só rocambole. Só um instantinho. Deixe-me ajudá-la com isso. Obrigada, senhor. Ainda não nos conhecemos. Eu sou o Velho Inverno. Como vai? Eu sou a Moranguinho. E essas são minhas amigas, Biscoitinho e Laranjinha. O Rocambole o senhor já conheceu. O que estão fazendo no Caminho do Mirtilho? Estamos procurando a primavera. Ela já deveria ter chegado. A menina está atrasada. Menina? E ela é pequena? É. Não é muito mais velha do que vocês. Ela leva as brisas frescas, o sol e as chuvas para muitas terras. Mas acho que ela não quer fazer o trabalho dela. Eu já acabei o meu. Mas só posso ir para casa depois que a primavera chegar. Sabe onde podemos achar a primavera? Vão até a Terra das Estações. Terra das Estações? Ela deve estar lá. Mas onde fica a Terra das Estações? Como chegamos lá? Estações. Mas, Moranguinho, nós estamos andando há horas. Mas se nós não acharmos a primavera, não vou poder cultivar minhas frutinhas. Você, Laranjinha, não vai poder cultivar suas frutas. E, Biscoitinho, você não vai poder fazer os seus biscoitos. É verdade, Moranguinho. Isso é muito importante. Isso é uma pista! Se aqui tem um broto de narciso, a primavera deve estar perto! Pronto! Viu o que acontece quando trabalhamos juntos? Vi, fiquei com dor nas costas. Ah, Pudim. Sabe que é divertido. É, bem mais divertido do que cair de uma árvore. Olha, Pudim. Aposto que cavo mais rápido do que você. Apostado. Foi sem querer. Ah! Ah! Já sei o que quer. Vamos trabalhar juntos para arrumar essa bagunça. Acho que agora nós estamos perto. Olhem! Todas as árvores mostram estações diferentes. Isso tem que ser uma pista. E isso também. A Terra das Estações! Eu sabia que nós íamos achar. Venham brincar! Quem é? Venham! Venham se divertir! Não querem fazer anjos na neve? Olhem! O Rocambole está fazendo um anjo cachorro! Olá, qual é o seu nome? Ele é o Rocambole e eu sou a Moranguinho. E essas são minhas amigas, Laranjinha e Biscoitinho. Querem jogar bolas de neve? Claro! Nós adoraríamos brincar mais, mas temos uma coisa a fazer. Agora? Mas estamos nos divertindo tanto. Estamos procurando a primavera. Se ela não chegar, não vou poder cultivar minhas frutinhas. E eu não poderei fazer os meus biscoitos deliciosos. E eu não vou ter frutas para poder fazer o suco mais suculento do mundo. E não vamos esquecer do Velho Inverno. Ele nem pode ir para casa. Precisam mesmo da primavera? É claro! É na primavera que tudo começa a crescer de novo. E tudo renasce. O que seria do mundo sem ela? Muito triste. Escuro. E gelado. Eu não sabia que a primavera era tão importante. Importante? Todo mundo depende dela. Talvez eu possa ajudar, porque eu sou a primavera. Você é a primavera? É melhor a gente ir. Eu tenho um trabalho a fazer. Primavera, espera! Como vai levar a primavera a todas as terras? E como vai fazer isso rápido? Eu tenho uma dança especial, e um chamado especial, e uma canção especial, e uma varinha mágica muito especial. Que maravilha! Vocês vão ver! Eu cheguei aqui, enfim, que bom! E faço mágicas assim, é um bom! Eu mostro ao vento quem chegou, que o inverno terminou! Tchau! Tchauzinho! Eu sou assim, sou sim, eu sou assim, sou sim, deixo verde o seu jardim! Eu sou assim, sou sim! Eu cheguei aqui, enfim, que bom! E faço mágicas assim, Eu vim dizer pro sol brilhar que a hora agora é de plantar. Eu sou assim, sou sim, eu sou assim, sou sim, deixo verde o seu jardim. Eu sou assim, sou sim! Eu cheguei aqui, enfim, que bom! E faço mágicas assim, é um dom! No campo chega de marrom, na cidade esse é o tom. Ela é assim, é sim, ela é assim, é sim, deixa verde o meu jardim. Ela é assim, é sim, eu sou assim, ela é assim, eu sou assim, ela é assim, eu sou assim, sou assim. Chegamos à Morangolândia. É muito linda, mas não tão linda quanto vai ficar. Trouxemos a primavera. Mas como assim? Pra mim ainda parece inverno. Pão de mel, uvinha. Essa daqui é... Moranguinho! Aqui! Já não era sem tempo. Encontrou a primavera? Como eu ia dizendo, ela está bem aqui. Ah? Pessoal, essa é a primavera. E eles são meus amigos, Limãozinho, Pudim, Pão de Mel e Uvinha. É um prazer conhecer vocês. Como vou saber se você é a primavera? É só prestar atenção. Você me convenceu. Estamos tão felizes que voltou. Muito obrigada, Moranguinho. Você e seus amigos me ensinaram como é importante cada um fazer a sua parte quando há trabalho a ser feito. A Pudim e eu também aprendemos uma coisa. Isso mesmo. Todos nós temos que fazer a nossa parte. E falando em fazer a nossa parte, nós também não vamos ter que plantar? Claro que temos. Então, pessoal, vamos começar. Deixa eu ajudar você. Não sabia que trabalhar podia ser tão divertido. Ei, vamos fazer disso uma festa de plantar. Eu trouxe o suco. E eu trouxe biscoito. Obrigada. Eu que agradeço. É, a Biscoitinho está certa. Não teríamos feito nada disso sem você. É, cada um só precisa fazer direito à sua parte. E, é claro, trabalhar juntos! Isso! A paciente e impaciente. Bem-vindo à Morangolândia. Eu sou a Moranguinho. E hoje é um dia muito emocionante, especialmente para Pão de Mel. Sabe, é que a Pão de Mel vai viajar para... O Brejo de Marshmallow. É um lugar fabuloso. Um lugar fantabuloso. Eu vou deixar ela contar. Vai ser uma aventura e tanto. Algum de vocês já foi ao brejo de marshmallow? Não, mas... Achei que não. Sabem, é um brejo molengo, melado e grudento. E é preciso ter muito cuidado para não cair dentro. Ah! Fica longe, Pão de Mel? Muito! Fica bem depois do Recife das Frutinhas, um pulinho depois da Ilha Flutuante... Ilha Flutuante? E logo depois da banana split gigante. Mal posso esperar para partir. Coma um biscoito antes. Bom, vou querer só umzinho. E um pouco de suco. Ah, vou adorar. Obrigada, Laranjinha. Mas agora eu preciso mesmo ir andando. Mesmo sem bolo? Não. Eu nunca poderia partir sem bolo. Que bela festa, Moranguinho. Muito obrigada. A gente não podia deixar você ir sem se despedir. E para mostrar como eu gostei, vou trazer presentes para todos. Viva! Vejamos, Moranguinho. Trarei para você um saco grande de marshmallow. Ótimo! Uvinha, para você um pouco de creme de marshmallow. Obrigada. Limãozinho, para você marshmallows torrados. Puxa vida! Laranjinha, marshmallow de laranja. Biscoitinho, marshmallow coberto de chocolate. E para maçãzinha, mini marshmallow, é claro. Gostoso! Você vai se divertir muito, Pão. Tenho muita sorte de partir numa grande aventura. É, quem me dera ir com você. No futuro, é preciso experiência e um certo não sei o que para uma jornada dessas. Primeiro, eu irei para as Ilhotas Sanduíche. Vou levar minhas botas. Posso me molhar saltando sobre as águas vivas de pasta de amendoim. E me molhar desviando do creme de baunilha. Vou escalar tanta montanha sem fazer nenhuma manha e ver a árvore de creme chantilly. Vou subir em tantos montes, avistar rios e pontes, conhecer o mundo e me divertir. Aproveite, aproveite, boa viagem, Pão, com muita curtição. Aproveite, aproveite. Não esqueça de escrever. Pode partir. Pra nadar no rio sorvete não preciso de colete, é guloseima da cabeça aos pés. Eu vou lhes dar a pista, pois eu sou especialista. Vou provar os 6 sabores, talvez 10. Aproveite, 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 aproveite. Não vai se demorar, que a noite vai chegar. Aproveite, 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 aproveite. Tira muitas fotos. Pode partir. Já falei dos pães e roscas sem padeiros e sem moscas. Ai, que crescem bem por onde vou passar. Lá chegando vou direto pro meu sundae predileto, com a cereja que nem dá pra acreditar. Aproveite, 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 aproveite. Não vá mais hesitar, senão vai se atrasar. Aproveite, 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 aproveite. Sentiremos saudade. É. Divirta-se. Por que não? Fica mais uma semana. Por favor, pode partir. Pode deixar. Que dor! Pão de Mel não foi tão ruim. Foi sim. Foi terrível. Nenhuma pata de cavalo na história das patas de cavalo dói tanto quanto a minha. Oh! Toma, Pão de Mel, bebe um pouco de suco. Como é que isso vai melhorar a minha pata? Não vai, mas pode melhorar o seu humor. Eu preciso ir andando. Eu já devia estar a caminho do Brejo de Marshmallow. Pão de Mel, você não vai poder forçar sua pata por alguns dias. Só assim que você vai ficar boa. Alguns dias? Mas eu já me sinto tão... presa? Exatamente. O que eu vou fazer aqui na casa do Moranguinho durante esse tempo todo? Eu já sei. Olha para o copo. Olhar para o copo? Posso fazer isso por uns segundos, mas dias? Não, Pão. Estou tentando explicar uma coisa para você. Olha para o copo de suco. Ele está meio vazio ou meio cheio? Se quer a minha opinião, está meio vazio. Não seja boba. Está meio cheio. Está como? É você quem decide. Hã? Não percebe? É como você encara. Machucar a pata pode ser horrível, mas não precisa ser totalmente ruim. Na verdade, machucar a pata pode ser uma coisa boa. Como? Ah, você pode ficar com seus amigos e se divertir. Me divertir? Mas machucada? Se anime, Pão. Nós todos vamos fazer o máximo para você se divertir. Isso é impossível. Eu vou fazer os biscoitos. Está vendo só? Talvez a minha pata fique logo boa se alguém fizer massagem. Deixa comigo. Uvinha, está fazendo errado. Desculpe. Está bom assim, Pão de Mel? Muito fofa. E agora? Muito dura! Puxa vida! Aham! A minha? Ah! Toma! Obrigada, Pudim! Acho que agora sim! Não! Está muito... no meio! Quer saber, Pão de Mel? Você não está ajudando muito! Mas eu estou machucada. Já sabemos. E sentimos muito. Mas você precisa se esforçar mais. O quê? Tem que ser mais paciente. Isso inclui ser grata às pessoas que estão cuidando de você. Afinal, Laranjinha, Biscoitinho, Limãozinho, Uvinha e eu estamos nos esforçando muito. E você não parece estar agradecida. Eu estou agradecida. Mas ficaria mais se conseguissem me curar. É disso que eu estou falando, Pão de Mel. Não podemos ajudar se você não nos ajudar. Em vez de nos criticar o tempo todo, podia nos dizer de uma maneira gentil do que você precisa, entende? Entendo. Moranguinho, eu acho que você deve pôr mais gelo. Eu vou colocar. Oh, o gelo está muito frio. Isso vai ser muito mais difícil do que eu pensei. Alguma sugestão? Oh! Limãozinho, a manta que você me trouxe é azul. Eu pedi uma manta cor-de-rosa. Está bem, Pão de Mel. Ora, Laranjinha, esse suco está gelado. Eu queria na temperatura ambiente. Sou uma pônei e não um pinguim. Claro, Pão de Mel. Calma, calminha. Oh, eu vou ter que aguentar isso por mais quanto tempo? Quem me dera saber, Pão de Mel. Mas já faz dias. Não, Pão de Mel, só faz uma hora. Mas pra mim parecem dias. Não sei se vou aguentar isso por muito tempo. Oh! Não sei se vamos conseguir aguentar isso por muito tempo. A Pão de Mel está nos enlouquecendo. Ela é muito mandona. Toma os biscoitos, Pão de Mel. Biscoitinho! Aqui só tem pedaços de chocolate. Eu quero com pedaços de chocolate e nozes. E não com amendoim. Só nozes. Quem sabe castanha? Pra mim chega, Moranguinho. Pra mim também. Vamos embora. Esperem, não vão embora. Mas a Pão de Mel não está agradecida. E está implicando com a gente. Nada que a gente faz está deixando ela feliz. Pão de Mel só está fazendo isso porque está entediada. Temos que ajudá-la a se divertir. E como faremos? Ela já comeu tudo o que tinha aqui. E ela não pode se mexer, então não podemos ir lá fora catar frutinhas nem pular corda. espera um pouco. Tenho uma ideia. Todo mundo adora truques de mágica, não é? Você sabe fazer mágica? Tenho treinado um pouco. Mas conheço um mágico muito bom. Está se apresentando perto do Caminho dos Mirtilhos. É a última noite dele lá. Acho que eu chego a tempo. Limãozinho, preciso de uma almofada. É melhor eu ir andando. Mais à direita. Não, mais à esquerda. Com certeza mais para o meio. Quanto tempo vai demorar para o mágico chegar aqui? Ora, mas não precisamos esperar alguém para nos divertir. Acha que não? Não, podemos nos divertir sozinhos. Mas a ideia de diversão da Pão de Mel é correr e viajar e ter aventuras. Pessoal, podemos nos divertir muito aqui mesmo na minha sala. Como? A imaginação te leva pra qualquer lugar. Dá pra ser pirata viajando pelo mar. E pro espaço sideral pode até ser mais legal. Veja como é genial essa brincadeira. Todos vão se encantar, pois o sonho está no ar. E como é bom compartilhar essa brincadeira. A imaginação vai ser a cura pro seu mal, ao transformar a louça em instrumento musical. Pegue a roupa no varal, faça mais de um animal. Como é sensacional essa brincadeira. Todos vão se encantar, pois o sonho está no ar. E como é bom compartilhar essa brincadeira. A imaginação é o dom que pode transformar. Conte a história do seu jeito, todos vão gostar. Cada livro que eu ler e a comida que eu comer sempre vão me remeter a essa brincadeira. Todos vão se encantar, pois o sonho está no ar. Como é bom compartilhar essa brincadeira. Puxa, vamos pintar caras em nabos. Ou assar um estábulo de pão de gengibre. Ou espremer laranjas e limões para ver quais dão suco mais rápido. Ou um espetáculo de fantoches. Puxa, meninas, parece tudo tão bom. Então o que vamos fazer primeiro? Tanto faz. Menos um espetáculo de fantoches ou a coisa com o nabo. E vamos esquecer a corrida de suco. Então está bem. Achando que vou me atrasar. Não adianta, Moranguinho. Nós já tentamos tudo. A Pão de Mel não quis fazer brownie, nem biscoito e nem enroladinho de nozes. E ela nem quis fazer um fantoche. E nem jogar um jogo ou fazer enfeite de Natal de laranja. Oh, nada. Puxa vida, acho melhor a gente inventar outras coisas. Pão de mel? Que tal experimentar umas fantasias? Não, obrigada. E que tal brincar de esconder a ferradura? Eu já brinquei disso numa viagem. Vamos replantar as flores. Prefiro comê-las. É claro que eu já me senti entediada antes. Fiquei entediado por alguns segundos numa viagem para a garganta da maçã do amor. E uma vez eu fiquei um tantinho entediada numa escalada que eu fiz pela trilha da tapioca. Por acaso já contei a vocês sobre a vez que subi... Já! E sobre o dia que saltei sobre... Contou! Será que mencionei o momento que decidi... Mais de uma vez! É uma boa história. Como assim, hein? Vamos fazer alguma coisa. Ótimo, Pão de Mel. Alguma ideia? Eu acho que dançar está fora de questão. Já sei! Eu tenho uma ideia. Uma ideia muito, muito boa. Eu vou contar sobre o ano em que não tivemos chuva em Morangolândia. E esta é uma história real. Eu adoro histórias. Eu sei que adoro pão. Foi por isso que eu tive a ideia de contar essa história. É uma história de aventura? Sem dúvida. Bom, como sabem, colhemos as frutinhas no final da primavera e no verão. Mas isso só se antes tiver chovido bastante. E nesse ano em particular, não choveu nenhuma gotinha. Horrível! Isso mesmo, Maçãzinha. Foi horrível. Todos os pés de frutinhas secaram. E eu não podia nem imaginar um verão sem morangos. Sem torta de morango, sem geleia de morango, sem sorvete de morango, sem bolo de morango. O que podia ser pior? Eu tinha que fazer alguma coisa, e urgente. Então decidi procurar água. Isso quer dizer que existe água aqui. Não, só quer dizer que estou afiando meus dentes. Puxa vida, não tem água. É só um castor. Se você quer água, deve ir ao Riacho Mágico. Nunca ouvi falar no Riacho Mágico. É bem fácil de achar. Vá por aqui ou vá por ali. É só seguir seus pés. Eu vou tentar. Vale a pena, porque quando você chegar lá, vai encontrar o Riacho Mágico mais lindo, fabuloso e encantador que você já viu. Aqui tem um riacho, mas ele não parece muito mágico. É de chocolate. Mas o que eu posso fazer com esse chocolate? Eu gostaria que isso fosse milkshake de morango. Puxa! Aquele tinha que ser o Riacho Mágico, que era maravilhoso, mas não resolvia o meu problema. Se ao menos se transformasse em chuva... Não deu certo. Até um riacho mágico tem seus limites. Pra chuva, precisa de nuvem. Ah, mas como é que eu vou achar uma nuvem? Quer dizer, uma nuvem com que eu possa falar. Vem comigo, eu mostro pra você. Eu pude ver toda a Morangolândia lá de cima. Moranguinho, vamos! Aonde? Ali, pule! criança! Agora! Ai! Desculpe, eu machuquei você? Não, só não estou acostumada com pessoas. Posso ajudar você em alguma coisa? Pode sim. Sabe, não chove em Morangolândia há muito, muito tempo. E por que me diz isso? Eu estava querendo saber se você poderia... Não, é impossível. Impossível? Por quê? Porque para uma nuvem chover, ela precisa chorar. E eu nunca tenho vontade de chorar. Mas que bom! Quer dizer, não é tão bom assim. Precisamos da chuva, porque senão não vai ter morangos lá em Morangolândia. Mas desde que sou uma nuvem sobre Morangolândia, eu não tenho por que chorar. Eu estou sempre muito feliz. Isso é um problema. Será que pode pelo menos fingir que está triste? Talvez assim tenha vontade de chorar. Não, não vai dar certo. Puxa vida. Conheço um jeito para estar feliz e ainda assim chorar. É só pensar em coisas alegres. Oh, não será problema. Mas como isso vai fazer chover? Às vezes, podemos ficar tão felizes que choramos lágrimas de felicidade. Acho que posso tentar. Vê alguma lágrima? Ainda não. E agora, vê? Tenta pensar em todas as coisas que você tem para ficar alegre. Como? Você é uma nuvem. Você pode flutuar num céu azul enorme e falar com os pássaros. Eu gostei! E o melhor de tudo é que você faz chover e a chuva faz crescer tudo. Mais alegre ainda do que isso. Chuva! Viu, nuvem? Lágrima de tristeza não é o único tipo de lágrima. Existe lágrima de felicidade também. E desde aquele dia, nós sempre tivemos muita chuva em Morangolândia. Puxa! Conta outra. Quer mesmo ouvir outra história? Claro! É tudo do que eu preciso. Minha pata já está bem melhor. É porque você não estava pensando nela. Além disso, as coisas sempre melhoram. Você não sabia? Vou cantar um blues pra quem está jururu. Você está mesmo triste, mas vê se não insiste. É melhor seguir dançando. Vamos dançar, sempre balançando. Você vai adorar. É melhor seguir dançando. Vamos dançar, pois é isso que vai te animar. Quando a chuva cai, por que você não vai pensar no sol brilhando? Pra tudo ir melhorando. É melhor seguir dançando. Vamos dançar, sempre balançando. Você vai adorar. É melhor seguir dançando. Vamos dançar, pois é isso. Essa expressão, inverta a posição. Quem sabe desse jeito não irá ficar perfeito. É melhor seguir dançando, vamos dançar, sempre balançando, você vai adorar. É melhor seguir dançando, vamos dançar, pois é isso que vai te animar. É dançando e dançando e dançando e dançando que a gente vai se animar. Pessoal, que tal um espetáculo de fantoches? Fantoche? Eu já disse que não gosto de fantoches. Não gosta? Mas é tão divertido. Do que exatamente você não gosta? É difícil dizer. Por quê? Bem, é que eu nunca vi um. Bom, mas se visse, eu tenho certeza de que você gostaria muito mesmo. Está bem, então vamos assistir. Eu vou contar uma história sobre as terras da Laranjinha. Foi na época que eu plantei uma árvore de suco que daria jarrinhos de suco. Não existe árvore de suco. Ah, mas era o que eu pensava. Eu queria muito uma árvore de suco. Seria mais fácil do que colher as frutas e espremê-las para fazer o suco. Sabe, às vezes você tem que espremer e espremer e aí não consegue nem uma gota. Então um dia, lá estava ela, uma árvore que dava jarros de suco de fruta. Puxa, e o que aconteceu? Espera, vou adivinhar. Você pegou todos os jarros e jogou num grande... Não, não foi isso. Você achou uma semente de jarro e plantou e... O quê? Infelizmente, era só um sonho. Mas foi o sonho mais suculento que eu já tive. Onde será que fica o teatro? Ali! Tomara que eu não esteja atrasado. Está atrasado? Como assim? Cadê o mágico? Acabou a apresentação dele. Foi para a Prateleira de Chapéus. Mas vai demorar para chegar à Prateleira de Chapéus. E minhas amigas estão esperando um espetáculo de mágica. Não quero desapontá-las. Desculpe. Tudo bem. Conheço outro mágico. Ele não tem muita experiência, mas talvez quebre o galho. Boa sorte. Obrigado. Eu vou precisar. Puxa! Oi, bichinho! Fim! Foi uma história muito suculenta, Laranjinha. Foi mesmo. Agora fazemos o quê? Conta uma outra. Eu tenho uma. Oh, o que está esperando, Biscoitinho? Quando vai contar? Assim que você parar de falar. Oh! Há um tempo atrás, no Canto dos Biscoitos, aconteceu uma coisa horrível. Pedacinhos de chocolate. Essa não! Era o meu último saco! Claro que eu ainda poderia fazer biscoito de açúcar e de pasta de amendoim, de passas e de amêndoas. Mas sabe, um biscoito sem pedaço de chocolate é como um rosto sem um sorriso. Então eu fui até a Cidade de Chocolate. Não tinha ninguém lá. Oi, olá! Então eu sentei numa trufa de chocolate para pensar. O que você está fazendo? Eu não consegui resistir. Não pode sair por aí comendo nossos móveis. Desculpe. Eu adoro chocolate, especialmente quando estou chateada. E agora, eu estou muito chateada. Tão chateada que comeria um sofá e uma mesa de jantar também. Qual é o seu problema? Estou sem pedaços de chocolate para fazer biscoito. Sabe onde eu posso encontrar um pouco? Pedaços de chocolate? Não vai encontrar nenhum por aqui. Mas o coelho disse onde eu podia ir. Lá! Era um arco-íris! 6. E no fim dele tinha um pote de ouro. Ah, puxa! Mas é só ouro no fim do arco-íris. Se eu não puder trocá-lo por pedaços de chocolate, de que adianta? Muito bobinha. Por que não olha de novo? É uma moeda de chocolate! E o que você esperava na Cidade de Chocolate? Pode levar quantas quiser e cortar em pedaços. Obrigada! Deixa que eu ajudo você. Pedaços de chocolate mais gostosos do mundo. Oba! Desde então, eu sempre volto ao pote de ouro quando os meus pedaços de chocolate acabam. Adorei a sua história, Biscoitinho. É... Mas está ficando tarde. Maçã, está na hora de ir pra cama. Outra história! Outra história! Eu não sei... Ah, vai, Moranguinho. Por favor. Eu já contei uma história. Agora é a vez de outra pessoa. Quem quer ouvir a história do meu primeiro bolo de aniversário? Eu estava finalmente pronta para escrever Feliz Aniversário com glacê colorido quando... Saiu branco. Todas as cores tinham acabado. Como é que eu ia decorar o bolo a tempo da festa? E então eu tive uma ideia. Por que não catar pétalas rosa para rosa? Mirtilhos para o azul. E grama para o verde. Eu misturei cada coisa numa tigela com glacê. Mas tinha alguma coisa errada. Estava crocante. E o que foi que você fez? Conta pra gente! Eu andei... E andei... Mas eu não vi as cores em lugar algum. Então, eu cheguei à floresta de Pão de Ló, onde cresce Pão de Ló em todas as árvores. Eu já estava com tanta fome que tive que pegar um pedaço. E desde então, eu sei onde achar corante para os meus bolos. Posso ouvir outra história? Ou querem que eu conte? Não sei não. Eu já vi muitas outras florestas belíssimas. Florestas de sequoias, de pinheiros e outras. Viu tantas assim? Eu já contei que semeei sementes na cidade Girassol. Espalhei tão bem as sementes que os girassóis cresceram até as nuvens. Era preciso pegar uma escada bem alta para poder cheirá-los. Vocês não querem mais suco? Suco fruta pra mim! Contei da vez que eu mostrei o caminho para os saltadores olímpicos? Você acabou de nos contar essa história. Limãozinho? Oi. O que você está fazendo aí? Bom, eu não consegui arranjar um mágico. Desapontei todo mundo. Nada disso. Nós estamos nos divertindo muito. Mesmo? Claro. A Pão de Mel virou uma paciente muito paciente. Pão de Mel? Isso que é mágica. Entre e venha ver. Pessoal, olha quem chegou. Limãozinho! Não arranjei o mágico. Tudo bem, nós estamos nos divertindo muito. Quer fazer alguma coisa, Limãozinho? Bom, eu tenho treinado uns truques, mas ainda não sou muito bom. Aposto que você é ótimo. Mostra pra gente, quer ver? Mostra! Tá, escolha uma carta, qualquer uma. Eu escolho. Sua carta é o 7 de paus. Não. Então é o 9 de copas. É o 6 de ouros. Não é, não. Eu disse que não era muito bom. Deixa pra lá. Todo mundo erra quando está aprendendo. Tenta outro. Eu não sei outro. Por favor. Quero outro. Está bem, eu vou tentar outro. Alguém tem um chapéu? Eu tenho. Abracadabra, presto, muda. Coelho. Coelhinho. Nossa, como foi que você fez isso? Foi mágica! Foi maravilhoso, Limãozinho! Demais! Espetacular! Incrível! Que legal! Em vez de só trazer um mágico, acabei virando um. Isso foi tão divertido! Puxa! Minha pata está ótima! Muito obrigada a todos por cuidarem tão bem de mim! Até logo! Tchau, Pão! Boa viagem! Obrigada! Atchim! Isso foi um espirro? Atchim! Está resfriada, Pão de Mel. Você não vai a lugar algum. Eu vou ter que esperar mais uns dias. Os meus amigos estão aqui e nos divertimos tanto juntos. Isso é o que eu chamo de ver um copo meio... Quer dizer, completamente cheio. Só tem 2 lados a moeda, como pode ver. Um pra cima, outro pra baixo e temos que escolher. Eu costumava ser pra baixo, essa era a minha cruz, até que eu descobri o lado onde brilha a luz. Pois o modo que a gente vê, ver como a gente vê, determina o que a gente faz. Depende só de você, depende de você. Seja um otimista e fique em paz. Só tem 2 lados a moeda, como pode ver. Um é triste e outro alegre, temos que escolher. Mas como era triste ver o tempo se arrastar, até que eu descobri que a hora pode até voar. Mas o modo que a gente vê, ver como a gente vê, determina o que a gente faz. Depende só de você, depende de você. Seja um otimista e fique em paz. Eu costumava só tomar e nunca devolver. Hoje a generosidade é parte do meu ser. Pois o modo que a gente vê, ver como a gente vê, determina o que a gente faz. Depende só de você, depende de você. Seja um otimista e fique em paz. E fique em paz. Sim, Pão de Mel. O que vamos fazer agora? Eu posso ouvir outra história? Ou vocês querem que eu conte uma? Eu tenho outros truques de mágica. Eba! Quem quer me ajudar a fazer outro espetáculo de fantoches? Nós podemos brincar de pregar o talo no morango. Ou de forca. Podemos jogar bingo.